just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away in her sleep. Olha isso, gente. Dá oi pro pessoal. Oi, pessoal. Que meninas bagunceiras. Acharam um espacinho ali dentro do guarda-roupa? Enfiaram lá dentro. Deixa eu abrir essa janela. E eu estou iniciando um vlog pra vocês. Hoje é sábado, dia 12 de setembro, fim de semana. E o Lucas tá trabalhando, tá só eu e as crianças. E como vocês viram, a gente pintou aqui a nossa sala. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou. Gente, ficou ótimo. Olha, vocês já estão vendo, né? Ficou muito mais clarinha a sala. Eu amei essa cor. Essa cor que a gente colocou aqui na sala foi branco gelo. E eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês como que ficou lindo. Olha, gente, ficou tudo branquinho, tudo clarinho. A sala ficou, assim, bem mais clara. Eu achei ela bem mais clara. E se eu falar pra vocês que ela ficou até ampla, vocês não acreditam. Ó, eu coloquei o rack ali, gente, e o sofá aqui no canto. Mas é porque ficou bem mais espaçoso aqui, ó. É, vou tirar essa coberta daqui do chão, que Laurinha, ela tem um trem, ela fica agarrada com coberta, gente. E os brinquedinhos delas que estão espalhados aqui, eu preciso de dar uma organizada aqui na casa. A casa tá até limpinha, só precisa de uma organização mesmo. Mas enfim, por enquanto a sala tá desse jeito. É, tô pensando se eu volto pro lugar aqui ou se eu deixo lá por enquanto. Vou ver o que eu faço, mas gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Agora que a gente pintou aqui a nossa sala, e ó, vocês podem ver que ficou muito mais lindo. Agora que a gente pintou a nossa sala, eu vou decorar ela toda, eu vou arrumar ela toda. Já tô esquematizando tudo, já tô pensando tudo que eu vou fazer aqui na sala. Então vocês ficam ligadinhos aí que vai ter vídeo de decoração, de comprinhas aqui pra essa sala. Porque eu vou ajeitar ela todinha, vai ficar do jeitinho que eu quero. Mas enfim, gente, é assim que ficou. A gente pintou a sala toda de branco gelo. E o próximo cômodo que a gente vai pintar é o nosso quarto, ó. Era dessa cor aqui. Essa cor aqui é areia, mas vamos colocar branco gelo também, porque eu quero tudo clarinho. E ficou assim, gente. Ai, ficou muito linda, gente. Ficou clarinha, ficou muito linda. Agora ela já tá prontinha pra mim poder decorar, pra eu poder fazer tudo que eu quero. E olhem isso. Ó, larga sua irmã. Laurinha não deixa, Lilica. Já expliquei pra ela que não pode ficar pegando a irmãzinha dela no colo, porque pode acontecer da Lilica cair e machucar, até mesmo as duas cair e machucar. Mas toda vez que eu descuido, a Laurinha pega a Lilica no colo. Mas viola, mamãe. É, e eu já falei pra ela que não pode, porque senão elas vão machucar. E eu já vou começar contando a novidade pra vocês. A Lili vai completar um aninho, dia 1º de novembro, ó. E a gente alugou uma chácara, gente. Que é isso? Tá querendo conversar também? Tá com a boca toda suja, que acabou de almoçar ela e a Laurinha. Vou levar elas pro banho agora. E deixa eu contar aqui pra vocês. Senta aqui, Lilica. Eu aluguei uma chácara pra gente comemorar o aniversário de 1 ano da Lili. Na verdade, gente, eu já queria, assim, alugar um lugarzinho, assim, pra me levar as meninas pra brincar, sabe? Pra levar elas na piscina. A Lilica... Não, a Lilica já conheceu a piscina. Eu acho que ela foi, ela tinha 2 mesinhos ou 1 mesinho, não lembro. Mas, enfim, agora eu acho que ela vai aproveitar mais. E, assim, eu queria muito já alugar uma chácara, um sítio, pra gente poder passar um fim de semana. E aí, eu resolvi alugar pro aniversário da Lilica. E só vai, gente, família mesmo próxima. Só vai família do Lucas e minha família próxima. Nada de amigos, não vai ter amigos nenhum na festinha. Vai ser pouquinha gente. E eu aluguei a chácara por 2 dias. E eu vou mostrar pra vocês foto da chácara. Vou deixar passando aqui a fotinha da chácara. Lá é um lugar bem amplo, um lugar bem bonito, com área verde, tem chalé, tem tudo, gente. E eu tô super empolgada. Eu aluguei no dia 3 e 4 de novembro. E eu ainda tô decidindo se eu vou fazer a festinha dela no dia 3 mesmo ou no dia 4. E, gente, lembrando pra vocês que vai ser tudo muito simples. Ela tá numa gritaria aqui. Olha, não deixa eu conversar. Vai ser tudo muito simples mesmo. Eu que quero, assim, ajeitar a questão da decoração. E eu vou mostrando pra vocês passo a passo. A gente já tem parceria pra personalizado. Inclusive, quando chegar, eu vou mostrar tudo pra vocês certinho.
E é isso, gente. Alugamos a chácara e eu já tô mega ansiosa pra esse dia chegar. E eu vou mostrar pra vocês tudo da preparação da festa de um aninho da Lilica. Os próximos vídeos vai ser sobre a festa de um ano da Lilica, né? Preparativos e tudo mais. Ainda tem o mesversário dela de 11 meses, então eu também tenho que preocupar com o próximo mesversário, né, Lili? E fala com o pessoal, o aninho tá chegando! Um aninho tá chegando, a gente vai cantar parabéns! É! Vou dar um banho nessas crianças, gente. Que essas crianças precisam de tomar um banho. Elas estão sujas, que elas estavam almoçando. Vamos lá tomar banhozinho, vamos. Vamos lá tomar banho, criança. Vamos lá tomar banho. Vamos lá. Vão andando, vão andando. Sua irmãzinha pra tomar banho. Ei! Vão tomar banho, Laurinha, Lilica. Vão as duas tomar banho. Vai lá guardar sua massinha, vai. Guarda sua massinha e eu vou pegar a piscininha pra elas, que daí cabe as duas pra tomar banhozinho, né? De uma vez. Vou lá pegar a piscininha, pode tirar a roupinha e eu vou tirar a sua, Lilica. Olha lá. Levantou e foi andando. Agora que Lili tá andando, gente, anda pra todo canto. Deixa eu desligar essa televisão e deixa ela pegar a piscininha delas. Enquanto as meninas estão lá no banho, eu vou separar aqui a roupinha de Laura e Alice. Deixa eu pegar aqui uma roupinha pra colocar nelas. Vou ter que abrir o pacote de fralda. Pegar aqui uma fraldinha. Eu preciso tirar essas fraldas e organizar na gaveta. Vou pegar aqui uma fraldinha. E aqui um short pra Lilica, porque tá calor. Vou pegar esse shortinho aqui. Vou pegar esse bodyzinho primeiro, que tá aqui mesmo. E vou pegar uma roupa pra Laurinha. Pegar um shortinho, fresquinho mesmo. Ai, que difícil, gente. Eu não gosto de colocar roupa assim, porque vai tirar uma bagunça tudo. Eu vou pegar essa blusinha aqui. Tem que pegar uma calcinha também pra Laurinha. Pronto. Vou colocar aqui na cama, gente, que eu gosto de vestir roupa nas meninas aqui na cama. Fica mais fácil pra mim. Essa aqui é da Laurinha e essa daqui é da Lilica. Na Laurinha também, pentei o cabelinho dela. Você tá muito linda com esse cabelinho. O cabelinho dela já tá bem grandinho. Vira pra mostrar o pessoal. Olha que coisa mais linda, gente. Cheio de cachinho. Olha que princesa. Tá muito linda. Ó, a Lilica já tá aqui enjoada já. Ó, tá querendo mamar e dormir. Que foi? Que foi? Fala com ela. O que é que foi? Que você tá enjoadinha? Vem cá, vem. Ai. Cadê o biquinho? Cadê o biquinho? Acha o biquinho dela pra mamãe, Laura? Tá, que eu acho. Ah, ali na penteadeira. Ó, olha lá o biquinho na penteadeira. Aí, ó, embaixo. Isso. Da sua irmãzinha. Pronto, vai deitar, Lilica. Vou lá preparar a mamadeira da Alice. Gente, vocês viram aí que a Lilica dormiu
E a Laurinha tá aqui pegando fogo. Mostra pro pessoal o que você tá brincando. Como assim, ó? Tá brincando com massinha? De cozinheira. Quê? De cozinheira. De cozinheira, gente. Tá brincando de massinha de cozinheira. Enfim, a sala tá um pouquinho só desorganizada por causa dessa coberta aqui mesmo, por causa de uns brinquedinhos que tá no chão. E o quartinho das crianças também, ó. Ó, tá só um pouquinho desorganizado, eu preciso de dobrar a coberta e botar esses trem no lugar. Vou fazer isso agora. E olha por que eu não gosto de deixar a Laurinha com massinha, porque ela sai deixando, ó, pedaço de massinha pra todo canto. E a Lilica não pode comer massinha, a Lilica não pode colocar massinha na boca. De verdade, a mamãe tá falando sério com você. Não pode. Então, eu vou dobrar essa coberta aqui e vou dar uma organizada aqui no quarto das meninas. Já tá tudo limpinho, gente. Chão tá limpinho, não precisa de passar pano, não precisa de varrer, porque eu dei uma geral na casa ontem. Então, é só organizar mesmo, só colocar as coisas no lugar. Vou dobrar aqui a cobertinha. Vou dar uma ajeitada aqui, ó. Coloca lá fora pra mamãe. Ó, gente, dei uma ajeitada aqui no quartinho e eu ajeitei também aqui a sala, ó. Só deixei essa cobertinha aqui porque a Laurinha, gente, ela é agarrada com essa coberta. Ela carrega essa coberta pra todo canto. Então, deixei com ela. Porque eu sei que se eu dobrar e guardar, ela vai pegar de novo. E, ó, ela tá ali assistindo televisão. E a Lilica tá dormindo ainda, ó. E agora, eu só vou guardar as vasilhas do almoço, ó, as panelas do almoço que ficou ali no fogão. E eu vou lavar esses copos, esse perfume aqui, ó. O que que tá fazendo aqui? Nem é daqui. E vou lavar também essas vasilhas aqui. Só dá uma ajeitadinha aqui na pia, gente. Won't you take me home? Acordou, acabou de acordar, ó. Olha que bonitinho. Ai, gente, ela tá dançando. Que bonitinho. Mostra pra ela como é que dança, Laurinha. Olha, gente, que bonitinha. Olha lá a Laurinha dançando. Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, na minha mão. Ai, meu Deus, que coisa mais linda. Olha isso. Vê se eu aguento. Vê se eu aguento, gente. Que coisa mais linda da mamãe. Gostou. Nossa, eu tô de cocô. Você tá de cocô, porquinha. Vamos lá trocar cocô, vão? Vão. Vamos lá trocar cocô, vão. Vem trocar o cocô. Vem. Vem trocar o cocô. Mamãe. Deita. Deita. Vamos trocar, vamos.
Gente, piquei um abacaxi pra Lilica comer e eu vou dar a Laurinha um pouquinho de refrigerante com bolo, porque eu tô querendo levar elas ali embaixo na rua. Lá embaixo é muito tranquilo, sabe, gente? E hoje é sábado também, não deve ter ninguém lá embaixo. Aí eu tô querendo levar a Lilica. Tô querendo levar a Lilica agora que a Lilica tá andando. Quero ver se ela vai andar na rua. E a Laurinha pra andar de bicicleta. Vou levar a bicicletinha da Laurinha também. E é isso. Eu vou dar aqui a frutinha pra Alice comer e vou dar um bolinho pra Laura e vou tomar um banho pra gente poder descer. Mostra pro pessoal que você tá comendo abacaxi. Fala pro pessoal, gente, eu amo abacaxi. É, eu amo abacaxi. Tá mandando beijo? Mua. Mua. Come, come pra gente passear, come. Que gostoso, mamãe. Gente, coloquei uma sandalinha na Alice, ó. Botei um short nela, deu uma penteada nesse cabelinho dela. E eu vou descer lá embaixo com as meninas agora. A Laurinha tá ali, ó. Vou lá em cima pegar a bicicletinha. E vou descer com elas um pouquinho lá embaixo. Deixa eu pegar o chinelinho da Laura também. Gente, acabei de descer pra trazer a Laurinha pra brincar um pouquinho de bicicleta. Lilica tá aqui no meu colo, já tá toda babada já. A Laurinha tá ali, ó. Vou virar pra mostrar pra vocês. Ó, tá lá na frente. E a Lilica tá aqui, só olhando. Tá doida querendo ir também, né, Lili? Hein? Fala aqui com o pessoal. Lili tá doida querendo ir. Vamos deixar a Lili andar sozinha? Vai, anda sozinha. Vamos ver se você sabe. Vai? Ei, que linda, meu Deus! Que linda, gente! Ó, toda empolgada porque tá andando. Que linda! Vai devagar! Ih, meu Deus! Laurinha vai descansar um pouquinho. Diz ela que tá cansada, né? Sim. E a Lili tá aqui, ó. Vai, pode andar. Pode andar, vai. Que bonitinho, meu Deus! Tá vendo, gente? Aqui é bem tranquilão, ó. Muito tranquilo aqui embaixo. Levanta, Lilica. Ela tá querendo ficar pegando, ó, o solzinho que tá no chão. Não pode, não. Não pode, não. Levanta. Que eles são perigosos. São perigosos. Levanta, Lilica. São perigosos. Gente, olha só, a Lilica tá querendo... Olha que a Lilica tá querendo fazer, ó. Ela tá querendo ir pra lá, ó. Não, vocês imaginam lá na chácara como que a Lilica vai ficar. Ah, ela querendo pegar a folha do chão. Isso pra ela, gente, é raridade. Porque vocês sabem que a Lilica, ela passou a fase dela pequenininha toda dentro de casa, né? Por conta da pandemia. Ó, a Lilica não é de sair assim não, ó. Não põe na boca, tá? Olha, ela tá querendo passar pro lado de lá de todo jeito, ó. Não pode pôr na boca, tá bom? Eu quero colocar lá. Ó. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought.
gente, acabei de subir pra casa, ó, levei as meninas lá embaixo um pouquinho e passei ali embaixo também na minha sogra um pouquinho. E a Lili já tá aqui, ó, com cara de sono, acabou de mamar, dei mamadeira pra ela. E a Laurinha tá lá na sala assistindo o desenho. Conversa com o pessoal. Fala que você gostou muito de sair. Ela gostou muito de passear, gente, na rua, né? Bom, galera, já estamos no dia seguinte. Eu não gravei mais pra vocês ontem e hoje é domingo. Vou gravar um pouquinho do nosso dia de hoje também, porque ontem eu gravei o vlog pela metade. E é isso, eu acabei de dar banhozinho na Lili, que ela já tá até enjoadinha, gente, que ela tá querendo dormir. Tô dando banhozinho na Laurinha, a Laurinha já tá lá no banho. E deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. A minha vizinha deu esse perfuminho aqui, ó, mamãe e bebê, pras meninas. E assim, gente, eu nunca passei perfuminho. Ó, a Lili que querendo esse da cama, ó. Ó. Olha isso, gente. Do sofá ela desce sozinha. Mas aqui a cama é alta. Ela desce também, mas ela é alta, entendeu? Aí, gente, a minha vizinha deu, né, o perfuminho. Eu nunca usei perfuminho nas meninas, porque as meninas, o pediatra cortou o perfume das duas, por elas ser alérgica, né? A Laura tem alergia de pele e não podia ter contato. E a Lili, que é porque ela teve aquela bronquiolite e tudo mais. Aí acabou que eles cortaram também o perfuminho, porque ela não podia sentir cheiro assim de perfume forte. Mas enfim, gente, agora que as meninas já tá grandinha, Lili, com a Laurinha, eu comecei a usar, né? Aproveitei que elas ganhou e comecei a usar. Mas se eu notar algo de diferente, eu paro. Só que, gente, pense num perfuminho cheiroso. Eu não sabia que esse perfuminho era tão cheirosinho assim. E ele é um cheiro assim muito suave, gostei bastante. E agora, eu dei banhozinho na Lili, que eu acabei de dar banhozinho nela. E eu vou passar aqui o perfuminho nela. Eu tô passando só na roupinha dela assim mesmo, ó. Né? Não tô deixando ter contato com a pele, não. Ele é muito cheirosinho, gente. Deixa a mamãe selar. Que cheirosa. Que cheirosa. Ó, passei perfuminho na Laurinha também. Tá cheirosinha, né, meu anjo? Sim. Olha, arrumei o cabelinho dela também. Tá uma princesa. Tá muito linda, minha mocinha. Vai lá assistir seu desenho, vai. E agora, gente, é a minha vez. Vou passar essa máscara aqui no meu cabelo, ó. Desmaia cabelo. Vou passar essa máscara no meu cabelo, porque meu cabelo tá precisando de hidratar já. Tem só um pouquinho, ó. Vou passar aqui rapidinho e vou colocar a Lilica pra dormir, que ela tá aqui, ó, me rodeando eu, né, Alice? Ó. Tá querendo dormir, né, Lilica? Hein? Você quer mimir, né? Passei o creme aqui no meu cabelo, vou deixar por uns 30 minutinhos. E agora eu vou lá fazer a dedeirinha da Alice pra me colocar ela pra dormir. Lilica dormiu e agora eu vou lavar meu cabelo, já já eu volto. Acabei de lavar o meu cabelo, gente, e eu esqueci que eu não lavei o meu cabelo antes de hidratar ele. Aí o que eu fiz? Lavei agora, fiz totalmente errado. Mas é isso, lavei o meu cabelo, ó, já tá limpinho. A Laurinha tá aqui pintando, ó. Ó, tá aqui pintando. O gato. Deixa eu arrumar, você tá pintando o gato? Sim. Ah, tá. E eu quero falar pra vocês, mamães de primeira viagem, até mesmo de segunda viagem, porque pra mim, eu sou mãe de segunda viagem, foi muito útil pra mim. Quero indicar pra vocês aqui um e-book com 50 papinhas que vai ajudar vocês, mamães, que estão perdidas aí nessa introdução alimentar do bebê, de como preparar também a papinha. Eu tenho certeza que esse e-book vai ser útil pra você, porque pra mim foi muito útil. Eu adquiri o e-book pra me ajudar com a introdução alimentar da Lili. E esse e-book que eu vou deixar pra vocês, ele tem 50 receitas de papinhas
unhas naturais e de fácil preparo, gente. Então eu vou deixar pra vocês o link aqui, ó, na descrição do vídeo. Pra quem tiver interesse em adquirir o e-book que eu adquiri, é só tá apertando o link que eu vou deixar aqui pra vocês, tá bom? E qualquer dúvida também que vocês tiverem, é só vocês me chamarem lá no Instagram, tá bom? Ó, mamãe vai te ensinar a desenhar o sol. Deixa eu virar aqui. Ó, pega um pouquinho de tinta amarela. Faz uma bolinha assim, ó. Faz uma bolinha. Vai, faz sua bolinha. Isso, a bolinha. Aí agora, a gente vai puxar assim, olha, os tracinhos assim, ó. Olha que legal. Olha, igual a mamãe, olha. Mas esse sol da mamãe tá muito bonito. Olha. Agora deixa eu desenhar a nuvem. Vou pegar o azul. Vou fazer isso aqui, ó. Azul. Azul. Faz a outra nuvem aqui pra mamãe. Igual essa. Assim, ó. Olha, ficou muito lindo. Você gostou? O que é que você está desenhando? Gato. O gato? Olha aí, gente, o gato da Laurinha. Ficou lindo, tá, princesa? O foguete. Você desenhou foi o foguete? É, tá parecendo mais com foguete do que com gato. Ó, tá parecendo um foguete. Acordou, princesa. Acordou, princesa. Voltei pra finalizar esse vlog pra vocês. Agora já tá quase dando 7 horas. A gente vai pro culto agora e eu já vou finalizar esse vlog. Vou mostrar aqui pra vocês a Laurinha. Vem cá mostrar seu look, pessoal. Ó, o lookinho da Laurinha. Tá toda linda. Mamãe fez trancinha no cabelo, ó. Que linda. A Lilica também tá de vestidinho azul. Coloquei esse lacinho vermelho. E eu coloquei uma blusinha vermelha com uma saia, gente. E é isso. Vou finalizar esse vlog pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog. Não esquece de deixar o like aqui no vídeo pra mim, tá bom? Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.